Pessoal, a BNB, a Binance Coin, encontrou um ponto de inflexão muito interessante nessa LTA aqui, que está linkando todos esses fundos. Ela chegou a fazer a mínima nessa madrugada em 232,3. Na verdade, foi alcançada agora, poucos minutos atrás, essa mínima. É improvável que a gente perca essa LTA que está linkando esses fundos, mas ficou muito agressiva essa queda. É muitíssimo provável que isso aqui acabe redundando numa cunha e ela volte a estressar a base da nuvem na confluência com essa LTB aqui que está linkando esses topos. Aí batem 240. Para retomar a tendência de alta, teria que romper com força 240 e buscar esses toques aqui anteriores, entre 250 e 260. Aí formaria com certeza uma onda 2, porque todos esses topos estão na memória do mercado. Depois uma onda 3 para buscar a média móvel de 200 períodos na confluência com essa LTB aqui que está linkando esses topos lá no patamar de 280. Então talvez a gente agora esteja chegando num ponto de inflexão dessa corretiva. A Binance Coin até hoje não se recuperou da investida da SEC, da CVM norte-americana, contra o grupo Binance como um todo. E ela perdeu o patamar de 300 dólares, foi esse dump aqui, ó, que ela perdeu a MM200, e desde então ela tem patinado nesse patamar. Mas agora é possível que ela volte para a nuvem, se romper esses topos aqui na altura entre 250 e 260, ela pode formar um pullback para depois buscar a média móvel de 200 períodos, que emborcou forte para baixo, mas aí levaria ela para um patamar no máximo até 280, depois formaria uma nova onda corretiva e ela só buscaria essa congestão que antecedeu a investida da SEC contra ela, ali no patamar de 310, depois de uma onda corretiva, quando encontrar a média móvel de 200 períodos aqui no patamar de 280. Na minha leitura, é essa movimentação que a BNB vai protagonizar. Daqui a pouco eu volto, vou fazer Atom XTZ e quem quiser sugerir é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço, até daqui a pouco.